Os problemas constantes no abastecimento de energia elétrica têm motivado empresários a investir em geradores. Até as pequenas empresas estão arcando com o custo, que não é baixo para evitar prejuízos maiores. As indústrias que produzem os equipamentos já registram aumento nas vendas. O dono desse posto de combustíveis de Nova Santa Rita, na região metropolitana de Porto Alegre, perdeu as contas das vezes que ficou sem energia no ano passado. Em um único feriado, teve um prejuízo de cerca de 6 mil reais. Em janeiro desse ano, investiu na compra de um gerador. Gastou 60 mil reais e não se arrepende. O custo é bem elevado, podemos investir em outra melhoria para o nosso comércio, porém... É necessário para não deixar nosso cliente na mão. A procura por esse tipo de equipamento tem crescido no país, tanto que as fabricantes de geradores estão aumentando a produção. E algumas já registraram acréscimo nas vendas, só nesses primeiros meses do ano. Foi o que aconteceu com essa, que é uma das maiores fabricantes do Brasil. Só em janeiro, nos primeiros dias de fevereiro, as vendas cresceram 10% e podem chegar aos 20% até o fim do ano. Em 2014, o faturamento foi de 800 milhões de reais. Nós estamos nos preparando e temos a coincidência de havermos feito um investimento de uma nova fábrica, que nos dá uma capacidade instalada de 1.200 grupos geradores por mês. E isso nos dá a tranquilidade que nós poderemos atender a este potencial aumento de vendas. Os preços dos geradores vão de 30 mil a 200 mil reais, dependendo da capacidade dos equipamentos. Uma alternativa para evitar um prejuízo acima disso. Nós pagamos a luz e, na verdade, não temos ela. E se for esperar por eles, cada vez que falta luz ou cai um poste lá na esquina, nós ficamos um dia sem luz.